E aí, gente, eu sou o Lucas e vamos para mais uma notícia do nosso alvinegro, do nosso Ceará. E a notícia do vídeo de hoje é de que o confronto para as quartas de final da Copa do Brasil já foram definidos. Na manhã desta sexta-feira foi realizado o sorteio para definir os confrontos das quartas de final da Copa do Brasil. Após vencer o Santos por 1-0 na fase anterior, o bicampeão invicto do Nordeste vai enfrentar o Palmeiras. A vaga será decidida em dois jogos, o jogo de ida no dia 11 de novembro e o jogo de volta no dia 18 de novembro. E o vovô vai decidir em casa. O primeiro jogo vai ser lá no Allianz Parque, estádio do Palmeiras, e o nosso mais querido vai decidir em casa. Então é uma ótima oportunidade para a gente, quem sabe, conseguir uma nova classificação. Ceará e Palmeiras se enfrentaram uma vez no ano até aqui, foi pelo Brasileirão, e naquela ocasião o vovô enfrentou o time paulista com um time misto e com desfalques para enfrentar fora de casa o Palmeiras. Teve chances na partida, chegou a empatar, mas no fim perdeu o jogo. E tomara mesmo que o destino do nosso vovô neste jogo pela Copa do Brasil seja diferente. Então, confronto definido, Ceará vai enfrentar o Palmeiras nas quartas de finais da Copa do Brasil. E aí, por uma questão de curiosidade, olha essa informação. Para quem é mais saudosista, em 1994, o ano em que a gente foi vice-campeão da Copa do Brasil, o Ceará pegou o Super Palmeiras lá naquela época, Palmeiras da Parmalat, se eu não me engano, e conseguiu passar também nas quartas de finais, e passou com dois empates. Então, já é um histórico favorável pra gente na competição, enfrentando o time paulista. E aí, o que você achou? O que você acha que vai ser esse nosso jogo? Mas lembrando, esse é o próximo jogo pela Copa do Brasil, porque o nosso próximo jogo de fato vai ser a estreia no segundo turno da Série A, vai ser a abertura do segundo turno da Série A contra o Sport, domingo às 20h30 da noite.